A crise com a Covid-19 atingiu em cheio o bolso da população. Pequenos comércios, trabalhadores autônomos e mesmo aqueles que estão trabalhando formalmente estão sofrendo com as consequências com o isolamento social. E nessa hora de aperto financeiro, de pouquíssimo dinheiro no bolso, o que fazer com as contas de água, luz, telefone e as outras que estão atrasadas? Segundo o coordenador do PROCON de Cubatão, Carlos Eduardo Pinheiro, devedores e credores deverão entrar em conciliação para resolver o problema de inadimplência. Nossa orientação inicial é acerca da falta do recebimento do boleto bancário para pagamento. Nós orientamos que o consumidor que ainda não recebeu o boleto entre em contato com o fornecedor e tente viabilizar uma segunda via. Este contato pode ser feito pelo telefone, pela internet ou até mesmo pelo WhatsApp. Assim que o consumidor receber o boleto, deve efetuar o pagamento imediatamente ou na data combinada para não sofrer qualquer punição pela falta do cumprimento do contrato. A outra questão é com relação àqueles consumidores que acreditam que não estão preparados financeiramente para saldar todas as dívidas que estão para surgir. Nossa orientação é que o consumidor se manifeste com o fornecedor ou com o credor e tente viabilizar um acordo, ou seja, para pagamento futuro dessa dívida ou até mesmo um bom desconto para pagamento imediato. A nossa intenção é que o consumidor demonstre de boa fé qual é a sua intenção, ou seja, ele quer cumprir o contrato, mas diante da crise vivida, ele está inviabilizado economicamente para saldar as suas dívidas neste momento, pedindo assim ao fornecedor um prazo ou um desconto para saldar aquilo que lhe é de direito.